sabe, ó, ali que eu pego o negócio do Mercado Livre do cara. Olha lá, naquela coisinha, um passarinho que eu vou dizer, ó. Eu já convenci, falta tu agora. Esse aí que sai assim, ó, sai fazendo vai sozinho. aleatório. É. E aí ele vai pro lugar, a gente tem que sair um dia com ele. Droga, tô preto até agora. Aí? E aí? Vou chorar agora. Aqui, ó, convenci o cara. Convenci ele. Que bonita, Ó, viu? Eu te falei. É a cor da tua, tu vai fazer ela crescer. Tá aí, ó. Vai, cara, tá lá, tá ali o Rodrigo, tá te esperando lá. Vem. Parou o Serginho! O policial pegou a moto e veio até aqui ver o que eu tava fazendo e voltou. Cadê o Serginho que foi pego na pescaria? E aí, Serginho, vai trocar as cuecas? Viu? A vantagem de ter uma moto da brigada. Ou a câmera no capacete, né? Não, mas o cara ele disse assim, a gente não tá pegando tudo. Tá pegando aleatório. Vamos aqui, puf, e aí tu era o primeiro. Aí eu parei aqui e o cara saiu com a moto lá, veio aqui, deu uma voltinha e voltou, né? Não, eu falei pra ele assim, não, que lá é meu colega, tá comigo. Ele vai rir de mim que eu fui atacado.
já se atirou numa rifa. Alex, eu tô naquela rifa da Kombi também, vamos ver se vai sair Aquela da Kombi Kombi tá também, danada, né? É, 51, 9, 99.